Olá, me chamo Adriano Filgueiras, gerente de inteligência e compliance da Kadima, e hoje vamos falar sobre segurança. Cada vez mais, o ambiente virtual é utilizado como meio para aplicação de golpes e fraudes dos mais variados matizes, desde crimes contra o sistema financeiro, patrimonial, até crimes contra a pessoa, dentre outras ameaças. Por isso, a aplicação de ferramentas de cybersecurity, como a realização de pentest, voltados para identificar as vulnerabilidades dos projetos de sua empresa, é tão importante. À medida que aplicamos tais recursos contra crime cibernético, diminuímos nossas vulnerabilidades, atuando sobre elas com o propósito de eliminarmos as janelas de oportunidade. Converse conosco, a Kadima, sempre primando pela excelência dos serviços e assertividade de resultados, pode te ajudar nessa demanda. Nosso time conduzirá você e sua empresa por caminhos seguros. Kadima, sempre avante!